Olá, friends. 11 Meses Bernardo. 11th Meses de Bernardo. Desejo qua vocês. Sejam felizes e sejam sempre trilhando. O caminho de amor. Da cumplicidade e da parceria. Qua vocês sejam juntos. Oi, esse ilu inter, você se já entrou, Bernardo. Meses, incrível como parecia, qual foi intim, a intra didi, delis no big brother, o tenu qua joa vedinum, e tenu si sirtas, qua inda. Vão viver muitos, mas com isso, a felicidade e amor do Liz e lindo Bernardo. Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.